Certo, então vou ter que gravar outro. Só vou pausar o vídeo, tá? Galera, não vai dar pra gravar tudo. Meu celular tá em 14% de bateria. Não vai dar pra gravar tudo. Mas... Cadê o saquinho de vocês? aqui. A gente só tá comendo pirulito, tá, gente? Não, sério. Tá ficando azul o fogo. Nunca vi fogo azul. Não, já vi sim. Gente. Nossa, quase que eu caio pra cá. Ai, meu Deus. Ó, começou. Começou, galera. Eita, eita, tá calor. Tá quente. Tá muito quente, galera. Ai, ixi. Enfraqueceu. Chegou pra ir, só se for. Galera, não tem como fazer isso. O Samuel ainda nem chegou, que é meu primo. Galera, tô vendo uma coisa aqui, ó. Acender as luzes. Ah, as galinhas. Assim, eu acho que se pegar nas madeirinhas aí logo vai pegar um. É só meu tio falando aqui. Ó. Luca! Galera, eu tô passando pra cá. Não, sério, não. Mostra. Olha, tá um foguinho bem ali. Aqui é a quadra de futebol, que vai virar uma quadra de futebol ainda. Que nem dá pra ver. É. Mas eu vou ter que ficar assim. Ó. Olha lá do outro lado, mira pra lá. Ó. Tá começando. Álcool. Esse álcool é muito perigoso, tio. É. Esse é dos perigosos. Chega pra cá. Vamos pra lá, vamos. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Tá bom se você for. Aí, galera. Vai derreter. Olha, mostra pra aquele lá, olha aquele lá. Tá pegando só foguinho aquilo. Esse aqui também. Esse aqui é o fogo mais fraco. Mira. Galera, tô com um pouco de medo agora. Se eu pegar fogo, eu quero agradecer meus pais por ter cuidado de mim. Tanto. Eu vou só desobedecer e obedecer algumas vezes. Todo mundo desobedeceu. Boa noite! Boa noite. Boa noite. Olha a fogo. Galera, tá gravando, tia? Ixi, vai logo, meu celular tá em 8%. Gente, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma aventura nova. Quero 100 mil likes nesse vídeo, tá, gente?